Olá, tudo bem com vocês? Se você ainda não me conhece, está chegando aqui pela primeira vez no canal, prazer, sou André Pontes, sou lá do site Coluna da TV. Sejam muito bem-vindos em mais um vídeo aqui no nosso canal. Hoje nós vamos acompanhar algumas previsões que foram feitas aí pelo Caio Vidente, tá? Muita informação ela nos trouxe, né? Então vamos acompanhar as previsões do Caio Vidente. E aproveitando, gente, se você ainda não é inscrito, se inscreva aqui no nosso canal, ativa o sininho, deixa seu like, compartilha o nosso vídeo, aproveita, me conta aqui embaixo, escreve aqui embaixo nos comentários qual é a sua cidade, qual é o seu estado, de onde você fala. Eu quero saber até onde meu vídeo chega, tá bom? Então escreve aí. Eu tô aqui em São Paulo, capital. E você tá onde? Escreve aqui nos comentários, tá? Que eu quero saber. Então é isso, gente. Vamos acompanhar então as previsões aí trazidas pelo Caio Vidente. Então vamos acompanhar. Roda o vídeo aí. E sobre o Rodriguinho, o que você vê aí para ele? Rodriguinho vai ser eliminado, né? Programa, ele não vai ficar. E eu ainda percebo ele pegando o monstro. Tá, então vai pegar o monstro mais uma vez. Pegar monstro, vai. Entendi. Ah, danado. Pesado, né? E sobre a Fernanda, né? Que essa semana ela apareceu no jogo, cresceu aí, né? É, ganhou um monte de seguidores novos. O que você vê sobre a Fernanda? Fernanda. Quem é a Fernanda mesmo? Ela veio aqui para nome. É aquela morena bonita, de cabelo. Morena, assim, cabelo preto, né? Ela ah, é grande, que... cabelo preto, cabelo liso. Oi? Não, Cunha. Aquela lá é a Isabelle, a Cunha. A Isabelle, a Fernanda. Ela fica sempre com a pitel, sabe? É uma bonitona. Essa semana ela mandou muito bem aí no Sincerão, todo mundo gostou e ela tá bombando, assim, até o momento, né? Vamos ver se ela se perde. É, assim, eu percebo a Fernanda, eu percebo com aspecto positivo ainda, eu tô vendo o sol brilhando para ela, então, assim, eu vejo ainda com aspecto positivo, ela ainda permanecendo na casa e ela ganhando a prova lá dentro. Fernanda. É. Tá, sei. É, ela já ganhou, né? Ela ganhou prova, ela tá líder. Ela é a líder dessa semana, né? Amanhã muda a liderança e é outro. E ela ainda vai ganhar outra prova, hein? Não vai parar por aí, não. Ela ainda vai ganhar uma outra prova. Sim. Então ela vai ganhar. Entendi. Vai ganhar. Ao longo do programa, esse não foi o último. Ela ainda vai ganhar outra prova aí. A Fernanda. Tá. E sobre a Alane, né, que estava no paredão ontem, voltou, o que você vê para ela? Olha, a Alana, ela tem que controlar o humor dela, né? Porque ela é muito explosiva. Ela é muito reativa, né? Como ela própria reconhece isso. E isso pode prejudicá-la dentro do programa, né? Entendi. Então, ela tem que procurar ter um equilíbrio maior. Tudo bem, às vezes a pessoa precisa ser firme, a pessoa precisa falar mesmo, tem que ser mais enérgico. Mas ela se descontrola muito. Ela pode ser firme, mas não precisa ser o tempo todo daquele jeito, entende? Qualquer coisa que desconforte ela, ela já ir, né? O pessoal até chamou ela com, parecia uma pessoa da Sepultura, do rock metal, quando ela tá brigando e tal. Então, assim, ela não pode o tempo todo, ela tá se excedendo dessa forma. Que ela fale, que ela seja enérgica, mas, assim, não ultrapassar tanto. Ela precisa ter muito cuidado com isso, porque isso pode prejudicá-la dentro do reality, tá? A Alana, ela ganha o reality? Não, eu não percebo ela ganhando o reality. A Alana não ganha. Sim. Agora, ela vai receber propostas. Quando ela sair da casa, ela vai receber propostas, vai ver alguns trabalhos para ela, entende? Mas não a percebo ganhando, não. Tá. E sobre a Beatriz, né? Tem uma forte candidata, né? O que você vê para ela aí? Beatriz, ela pode ser a grande vencedora do reality. Ah, é? Olha. Ela pode ser uma grande vencedora. Tá? Ela tem carisma, ela é espontânea, ela tá com energia muito boa. Né? Então, eu tô analisando
pelo o que eu acompanho, pelo que eu analiso enquanto espectador, enquanto espectadora, mas eu também estou avaliando energeticamente, tá? Também. Então, a energia dela está uma energia de destaque, está uma energia de triunfo, e eu estou vendo o sol brilhando em cima da cabeça dela. Então, ela está com a energia muito boa, muito favorável para ela ganhar no programa. A não ser que ela se perca. Uhum. Se ela não se perder, ela continuar firme aí como ela está, ela tem grandes chances. Uhum. Entendi. Então, Beatriz pode ser uma, pode ser a ganhadora aí, hein? Vamos. Pode ser a grande vencedora do reality, a Beatriz. Uhum. E deixa eu responder. Tá aí, então vocês conferiram as informações, né? Muita coisa foi falado aí. Deixa seu comentário aqui embaixo. Se inscreva em nosso canal, ativa o sininho, deixa seu like, compartilhe o nosso vídeo para que ele chegue o maior número de pessoas. Acesse o nosso site colunadatv.com, tá? Para ficar ligado em tudo que acontece aqui no nosso canal. Não deixa de dar seu comentário. Me segue lá no Instagram, @andrepontes, esse que tá na tela. Acesse o nosso site colunadatv.com, que tem outras informações. E me siga no Instagram e o @colunadatv também. Volto já já com mais um vídeo inédito para vocês. Fica ligado aí.